No Nordeste Mineiro, a Polícia Civil apresentou os reforços da segurança pública para 2023. Os policiais serão designados às regionais de Teoflotone, Pedra Azul, Nanuque e Almenara. Fantoni Pesso chega para falar do efetivo renovado aí, né, Fantoni, na Polícia Civil. É, Nicomedes, é muito importante a chegada de 51 novos policiais para o 15º Departamento de Teoflotone, que é composto por 4 delegacias regionais: Teoflotone, Nanuque, Almenara e também Pedra Azul. Tem um mosquito aqui perturbando a gente aqui, mas a gente dá notícia assim mesmo. Os policiais são 7 delegados, 7 legistas, 13 peritos, 17 escrivães, 6 investigadores e um técnico assistente. Então, Nicomedes, esses policiais já se apresentaram hoje e já seguiram para os seus locais de trabalho. E o que se espera agora? Rapaz, mas estavam fazendo falta, viu, Nicomedes? Principalmente os legistas, peritos. O X estava trabalhando aqui, coitado. X agora vai descansar, viu, Nicomedes, na escala da Polícia Civil. Então, esses novos policiais chegam para reforçar o sistema de segurança pública no Nordeste Mineiro. E o que se espera agora é que as atividades da Polícia Civil possam ser otimizadas, Nicomedes. Tá certo, Fantoni. Eu vi na imagem ali meu amigo Diego, né? Formou delegado agora. É da minha turma de direito. Boa sorte pra ele. Depois você tenta saber onde é que ele foi designado aí, Fantoni. Diego. Chamado Diegão. Gente boa demais. Vai ser um parceirão de vocês aí, certamente, viu? Pode usar meu nome com ele aí, que a gente, nossa. Tamo junto, Fantoni Pesso. Obrigado aí. E uma longa e bela carreira aí aos policiais que chegam aqui na nossa região para reforçar, né?